Hoje é dia 16 de junho, ano 2015, e nós abrimos o show da tarde com esse cara que canta muito, é o nosso internacional, Alex Montanha! Aê, garotinho, tudo bem? Tranquilo aí? Tudo bom, obrigado, boa tarde, tudo bem com você? A música é bom pra dançar, tá? Com, esse né? Com certeza. Mas com alguém que a gente ame, né? Com certeza. E aí, tudo bem? Tudo certinho. E você, o Alex? E Montanha. Ah, tá certo. E você já é, você canta e nos encanta já há quanto tempo? Há quantos anos? 8 anos. 8 anos? Tá bom, tá bom. E como é que está a agenda para os shows, atividades, nessa semana e o mês de junho? Não, no momento só... No momento só... Esporte. E você quem é? Alex Montanha. Alex Montanha! Renovado, diferenciado, estamos junto em mais uma mesa redonda pela Primer TV nessa terça-feira. E é claro, hoje o nosso convidado central hoje, ele está pisando pela primeira vez no palco mais dinâmico da televisão brasileira, e ele também vem apoiado por essa empresa bacana que é a Suporto, que pertence ao Dr. Rubens. Vamos aplaudir o Dr. Rubens! Muito bem, todos nós já recebemos um fly, já recebemos algumas indicações, e é claro que vamos fazer uma mesa redonda diferenciada. O tema de hoje é mediação e arbitragem. O nosso convidado central, ele é presidente do Conselho da Corte
catarinense, o nosso mestre, o nosso professor, vamos aplaudir, o doutor José Luiz! Muito bem, é o show da tarde, ao vivo, e eu estou sentindo que a energia está fragilizada nesse momento. Então vamos ter essa energia de volta, e para que a gente possa, para que nós possamos ter essa energia novamente, vamos aplaudir o nosso líder espiritual, o nosso pastor Taborda! Boa tarde, Tadeu Soares, amigos da mesa, Dr. José Luiz Subiraiski. É um prazer muito grande estar com você nessa tarde. Eu sou pastor há 34 anos e tenho esse privilégio de abrir o programa e trazer uma mensagem de Deus para o seu coração. Existem muitas pessoas que não creem em Deus. Alguns não creem porque racionalmente não conseguem entender, não conseguem explicar Deus. Outros não creem por uma conveniência pessoal. Nietzsche disse que se Deus não existe, e se Deus não existe pecado, não existe problema. A crença em Deus, da existência de Deus, ela é uma crença limitadora. Limitadora das coisas erradas. Deus é sempre bom. Então, quem crê em Deus, ele pensa o bem, ele é justo, ele faz justiça, ele age corretamente, ele desenvolve um bom caráter. Por isso que o salmista diz assim, diz o insensato no seu coração, não há Deus. Ele diz no coração, porque na mente não pode negar a existência de Deus. Mas o coração do homem é enganoso, engana muitas coisas. E nós estamos aqui para ajudar você a pensar nas coisas de Deus, pensar nas coisas justas, pensar nas coisas boas. Eu convido você para ficar conosco nesta tarde assistindo o programa do Tadeu Soares, a mesa redonda com o Dr. José Luiz, que será certamente algo de muito proveito para a sua vida e também para as nossas vidas. Uma boa tarde e Deus abençoe a todos. E agora no show da tarde, a apresentadora mais premiada do nosso estado de Santa Catarina, Sandra Pereira Sutil! Boa tarde a todos vocês, sejam todos bem-vindos no programa. É sempre uma alegria estar com todos vocês de segunda a sexta-feira com Tadeu Soares, ao vivo, e terça e sexta-feira, mesa redonda. Só para lembrar a todos os colegas que aqui estão e os que estão pela primeira vez aqui, que nós teremos 15 segundos para formular a pergunta e o nosso convidado central, 2 minutos para responder. Não tem réplica e não tem tréplica. Com Deus sempre em primeiro lugar, vamos fazer uma ótima terça-feira. Uma boa tarde a todos vocês. Não saiam daí ao vivo até as 14 horas. Muito bem. Então, mais uma vez, queremos cumprimentar a Suporto, que hoje é uma empresa qualificada. Além de qualificada, ela se torna diferenciada, não no nosso estado, não no nosso país, mas nível internacional. Obrigado mais uma vez ao Dr. Rubens José Martins Abreu Filho. É claro, queremos cumprimentar mais uma vez Florianópolis, a grande Florianópolis, o nosso estado de Santa Catarina, o país e o planeta que estão nos vendo e ouvindo, isso que é muito importante. Queremos cumprimentar todos os diretores, todos aqueles profissionais que participam do Conselho da Corte Catarinense, em especial ao nosso presidente, o nosso convidado central, professor José Luiz, eu só quero desejar boa sorte. Obrigado. Está tudo bem? Tudo bem. O frio não assusta? Não assusta. O frio não assusta. Mas os perguntadores, eles vão assustar hoje. Bem, faremos o possível para quebrar esse gelo, né? E esse susto, né? Tá bom. Então vamos iniciando o show da tarde. Como a Sandra já falou, cada perguntador vão ter a oportunidade de 15 segundos. E o nosso convidado central vai responder até dois minutos. Então nós vamos começando a nossa mesa redonda pelo nosso professor, nosso jornalista, poeta, Donato Ramos, obrigado pela sua vinda. É sempre um presente, um privilégio em recebê-lo. Por favor, cumprimente o nosso convidado central, o mestre José Luiz Sobieraitsky. Sobieraitsky, J tem som de I. Ok. E faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, José Luiz. Boa tarde a todos. A mediação e arbitragem hoje em todo o mundo já é comum. Mas nós já enfrentamos aqui no Brasil uma pedreira
Na década de 90, logo no início, 1990, nós tentávamos fundar uma junta de conciliação e julgamento na área do comércio. E os nossos maiores opositores eram os advogados patronais. Passados já quase 30 anos, eu lhe pergunto, essa barreira foi transposta? Ainda há essa oposição de advogados, dos próprios juízes, contrários à arbitragem? O senhor quer saber o comportamento e o pensamento dos juízes que se mostram contrários? Isso é, o senhor fez referência a 1999. E isto é verdade que naquela época existia. Hoje, já este gelo já está bastante fracionado. Nós ainda temos juízes e membros do Ministério Público que são contra, aqui olham, são contra e outros olham com indiferença para mediação e arbitragem. Mas nós já temos muitos outros que nós vamos dizer, já se converteram, né, de que os conflitos podem ser resolvidos fora do poder judiciário. Pode ser resolvido através de mediação, pode ser através de arbitragem, como pode ser também através de conciliação e da negociação, que são tudo técnicas para resolução de conflitos fora do poder judiciário. Queremos também agradecer a presença do nosso especialista, empresário especialista em segurança no trabalho empresarial, Dr. Jurandir, obrigado pela sua vinda, é sempre um prazer tê-lo conosco. Por favor, cumprimente o presidente do Conselho da Corte Catarinense, por favor. Boa tarde, Tadeu. Boa tarde ao telespectador. Boa tarde aos caros colegas e irmãos da mesa, família Mesa Redonda que a gente considera. Tadeu, é um prazer estar aqui novamente. Desculpa a nossa ausência, por motivos de trabalho. Doutor José Luiz Subirazic, parecido, o meu é Ciro Zinski. Está ligado. Nossa pergunta seria referente à nossa área de atuação, como o Tadeu citou. Atuamos na área de segurança, saúde e qualidade de vida já há mais de 30 anos. E dentro da arbitragem e mediação, nós analisamos certas situações que, em termos de autuações e fiscalizações dos órgãos governamentais, das empresas, também tem certos conflitos. E muitos deles, a gente pensaria que poderia ser resolvido também numa mediação. Como o senhor vê essa parte dos órgãos governamentais, dos conflitos que tem entre principalmente empresários e empreendedores? Se poderia ser discutido numa mediação e arbitragem? A sua pergunta é interessante. O seguinte, porque a mediação e a arbitragem, elas se tornaram conhecidas no Brasil depois que foi publicada a Lei 9.307, de 23 de setembro de 1996. Antes disso, se falava muito pouco em mediação e arbitragem. E é por isso que os dirigentes comerciais ainda não assimilaram tudo isso aí e existe dificuldade, às vezes, de aprender. Porque existe, eu vou fugir um pouquinho da sua pergunta, mas para esclarecer, todos nós crescemos e fomos educados em casa de que qualquer dúvida nós tínhamos que recorrer ao judiciário, mas antigamente era o juiz de paz, pois o juiz de paz perdeu essa ascendência, né, ao judiciário. Então, ainda hoje, muita gente ainda pensa assim, solução é só no judiciário. Não, fora do judiciário, não. Não, não, isso aí tem chantagem, isso aí não é bem sério, isso aí não vai levar a um bom resultado e as pessoas ficam com medo de participar. Só para exemplificar, nós mesmo já recebemos pessoas na Corte Catarinense de Mediação e Arbitragem, que a primeira pergunta que eles fazem é assim, qual é a segurança do que for resolvido aqui? Aonde é que está a segurança? Aonde é essa autoridade que vocês têm para fazer uma decisão e depois dizer que a sentença que vocês proferirem aqui tem o mesmo valor da sentença judicial? Aonde é que está isso?
aí a gente tem que fazer uma explicação tudo, que isto vem da lei de arbitragem, a lei 9.307 de 1996. Queremos também agradecer a presença do nosso presidente da Associação Comunitária Obreiro da Ponte Marunha aqui em Palhoça. Doutor Valdir, obrigado pela sua vinda. Cumprimente o professor José Luiz e faça a sua pergunta, por favor. Senhores telespectadores, aos nossos amigos aqui da mesa, meu boa tarde. Professor José Luiz, o que é e o que e como funciona a Corte Catarinense de Mediações Arbitrárias? Por que esse nome de corte? Que não sei, gostaria de saber. Obrigado pela sua pergunta. Já que nós estamos falando em mediação e arbitragem, a sua pergunta é interessante. Quem é que administra essa tal de mediação e de arbitragem? Quem é que faz isso? Isso quem faz aqui em Florianópolis, no estado, tem várias entidades e nós temos a Corte Catarinense de Mediação e Arbitragem, que hoje é a entidade mais antiga do estado em atividade. Nós fomos a segunda a ser fundada no estado. A primeira, ela está em stand-by, está parada, não está atuando, certo? E o que é que faz a corte? A corte recebe as pessoas que têm necessidade de resolver os seus conflitos. E ali pedem referências, certo? O que nós fizemos é receber essas pessoas, explicar a elas, elas dão a entrada com o pedido, certo? Chamamos a outra parte. Essa é a finalidade da corte, resolver problemas de pessoas que a procuram. E problemas que poderiam ser levados ao judiciário e as pessoas entendem que podem resolver fora, vamos dizer, do judiciário e com todo o poder. O senhor quer saber também por que o nome de corte? É o seguinte. Nós fomos fundados em 1998 com o nome de Tribunal de Mediação e Arbitragem para o Mercosul. Por quê? Era a época em que se falava muito em Mercosul, certo? Se falava que até Florianópolis ia ser a capital do Mercosul. Nós fundamos este tribunal dentro da Universidade Federal de Santa Catarina, especialmente dentro da Fundação José Arthur Boitet, certo? Depois, nós fizemos uma fusão deste tribunal com a Câmara de Mediação e Arbitragem da Fiesc. Eram as duas entidades mais velhas do estado. Esta fusão acabou não dando certo. E nós voltamos ao nosso nome anterior. Quer dizer, quando nós fizemos a fusão com a Câmara da Fiesc, nós trocamos o nome para a Corte Catarinense de Mediação e Arbitragem. Quer dizer assim, um nome que não abrigasse nenhuma, que era tribunal, e outra que era Câmara, né? Um nome novo, né? Certo? Para já funcionar, e simplesmente porque aqui no Brasil não, mas em muitos países, quando se fala de corte, é órgão do Poder Judiciário, que em Santa Catarina, não, aqui no Brasil, não é assim. Nós não temos esse entendimento, embora no dia a dia se refira à corte, isso tudo mais, como membro do Poder Judiciário, mas não é definido por lei. Daí é que nós adotamos esse nome para não fazer confusão. E temos esse nome até hoje e somos conhecidos com o nome de corte. Corte Catarinense de Mediação e Arbitragem. Obrigado. Nós estamos recebendo o presidente do Conselho da Corte Catarinense, mestre. Estamos sentindo que ele também é professor. Né? É o nosso professor hoje aqui da nossa, nossa mesa redonda. O que é que tem? Professor. Eu? Já está contratado já. Já? Já está contratado. Obrigado. A suporto já está sinalizando lá. É. É tudo por conta da suporto. tá certo. Muito bem, então nós vamos continuando com a nossa mesa redonda. É sempre um prazer nós recebermos tantas pessoas diferenciadas que têm o propósito de levar aos telespectadores, aos internautas, as informações, a modernidade das ações, das informações. Quero também cumprimentar esse renomado jurista, graduadíssimo,
Dr. Nerilson Almeida Silva Júnior. Obrigado pela sua participação, é um presente em tê-lo aqui conosco. Por favor, cumprimente os pares, cumprimente o nosso convidado central e faça a sua brilhante pergunta, por favor. Boa tarde, professor Luiz. É um prazer revê-lo. Boa tarde, Tadeu. Boa tarde, membros da mesa, caros colegas. Um dos maiores males e uma das maiores dificuldades que nós encontramos hoje em dia por parte do judiciário é a demora. Demora nos trâmites processuais, demora nas sentenças, demora no prosseguimento normal do feito. Muitas vezes, o percentual se demonstra muito pequeno de pessoas que procuram a justiça, já em virtude desse problema, correto? O senhor mesmo demonstrou, nas suas ótimas colocações, que há ainda um certo preconceito, se eu me corrigir, se eu estiver errado, né, nesse termo, né? Resistência. Exatamente, certo? O que a corte, o que os seus membros, se o senhor poderia citar, o que está promovendo para realmente exterminar esse preconceito, essa existência de não busca por uma celeridade que a corte promove, né? A mediação e arbitragem, obviamente, o trâmite seria muito mais simples, muito mais célere, certo? E desafogaria o judiciário, porque é impossível hoje nós concebermos a infinidade de processos com o pouco recurso humano que nós dispomos no judiciário, né? O juiz cuidar de 15 mil processos, é impossível que ele respeite os prazos processuais, que são cabíveis. Então, o que a corte está promovendo ou pretende promover para aproximar a sociedade dessa celeridade? Obrigado pela sua pergunta. Desde o início, certo, das nossas atividades, no nome mesmo de tribunal, depois com o nome de corte, nós sempre procuramos fazer atividades, certo, que levassem às pessoas o que a corte pode resolver, e inclusive ajudar a desafogar o poder judiciário. Os levantamentos de hoje do Conselho Nacional de Justiça dizem que nós temos tramitando em todo o judiciário brasileiro mais de 100 milhões de processos. Quer dizer que isso aí, se nós formos fazer um cálculo, quando nós vamos esgotar isso aí, não temos como fazer, porque à medida que tem essa montoeira de processos para ser resolvido, mais de 100 milhões, estão entrando tantos outros, né, que ajudam a certo. Agora, como o nosso amigo lá perguntou, o que acontece é isso, que inclusive a mediação e a arbitragem, ao invés de serem levadas pelo, vamos dizer, pelo organismo brasileiro, pelas autoridades, sim, para se fazer assim uma alternativa para diminuir o poder judiciário, isso aí não está acontecendo. Não está acontecendo. Raramente surgem, vamos dizer assim, normas e tudo mais que procuram fazer, quer dizer, essa possibilidade das pessoas procurarem estes organismos e resolverem os seus conflitos sem sobrecarregar o poder judiciário. Só que isso é uma questão de cultura que a gente tem que bater nas pessoas, tem que levar, certo? Por exemplo, esta ocasião é uma ocasião importantíssima para a gente levar às pessoas o que é que se faz e o que é que se pode fazer. Saiu agora, no dia 5 deste mês, um decreto determinando que as empresas, que o serviço portuário, que tem coisas para resolver, devem fazer através de arbitragem. Poucas leis têm este sentido. E esta agora saiu, à vésperas tinha saído uma alteração da lei de arbitragem, está para sair a lei de mediação, que nós não temos lei de mediação até hoje no Brasil, certo? E saiu essa lei regulamentando
coisas do poder marítimo que devem ser feitas através de arbitragem. Só para adiantar para vocês, nós já temos designado uma pessoa que mora em Itajaí e já está conversando lá para marcar uma audiência conosco para a gente explicar como é que nós podemos colaborar com isso e resolver estes problemas que eles dão, que eles têm lá, principalmente problemas de cobrança do movimento do porto. Queremos também agradecer a presença do nosso ídolo maior do município de Iguaçu, o nosso artista Nelson André, amigo do prefeito Ramon. Obrigado pela sua vinda. Cumprimente o professor José Luiz e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde a todos, boa tarde aos presentes, boa tarde aos telespectadores, boa tarde aos internautas. Vou dar um abraço lá para o doutor Fernando Polaco, lá de Santos. Doutora Marizete, está assistindo o programa nesse momento. Mandar um abraço para o Ramon Guatu, prefeito, o doutor Alfredo Silva, o pessoal que está assistindo o programa ao vivo. Bom, doutor, a minha pergunta é a seguinte, puxando para a parte da corte, né? Como a corte mantém a sua vida financeira? Como a corte mantém a vida financeira? A vida financeira, isto é um problema em todo lugar, né? Certo, né? Só a vida financeira da corte, ela é mantida. Nós temos associados efetivos, que são as pessoas jurídicas. E temos associados colaboradores que são as pessoas físicas. Todas elas pagam uma anuidade que ajuda sempre. E, dos conflitos que são levados a nós para resolver, nós cobramos uma taxa de registro, cobramos depois uma taxa de administração quando chega no seu final. E é deste dinheiro que nós vivemos, certo? Nós não temos subvenção de qualquer governo, não temos auxílio financeiro de qualquer entidade pública. A única coisa que nós temos é o seguinte, quando foi criado o Tribunal de Mediação e Arbitragem, através do governo do Estado, nós firmamos um convênio para usar um espaço no edifício da Junta Comercial. E esse espaço nós estamos usando até hoje, não pagamos aluguel ali, não pagamos taxa nenhuma, estamos usando isso. E vou dizer assim, somos a única entidade do Brasil que funciona dentro do prédio de uma junta comercial do Estado. Isso aí já em convenções nacionais, reuniões, tudo mais, quando nós falamos este fato, o pessoal diz, mas isso é uma coisa muito interessante, quer dizer, um espaço que é usado pela corte para ser usado pelas pessoas, é isso que nós fizemos. A nossa vida financeira é alimentada com isso. O senhor vai ver que isso aí não dá, vamos dizer, uma fábula em dinheiro, né? Mas como nós somos uma sociedade civil sem fins lucrativos, né? Os diretores, os dirigentes não recebem nada. Os árbitros recebem quando atuam os honorários em que as pessoas são condenadas a pagar. Mas também dizendo assim, um pouco silenciosamente, só para o senhor, que os outros não escutem, né? Existe muita inadimplência, tá? As pessoas são condenadas e não pagam, tá? Obrigado. O homem não é fraco não, hein? Agora então chegou a vez do embaixador da paz, o nosso arcanjo Espíndola, obrigado pela sua vinda. Cumprimente o nosso professor, presidente do Conselho da Corte Catarinense, e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, presidente José Luiz. Estou muito honrado com a sua presença. São bons esclarecimentos para que nós possamos entender melhor. Eu não entendia nada disso, começamos a entender. E a pergunta seria como... Também boa tarde aos telespectadores, a Tadeu Soares, e a todos os irmãos e irmãs que estão na mesa, que estão participando nessa tarde. A pergunta seria o que é
o que nós precisamos fazer para ser um árbitro, para compartilhar esse trabalho de arbitragem, o que é necessário a pessoa formar, estudar, para que ele possa conseguir fazer esse trabalho que o senhor faz, o que é necessário. Obrigado. O senhor tem interesse em ser árbitro, é isto? Não, não é o caso. Mas quer saber o que é que se faz, como é que se chega lá, né? Exatamente. Isso, é muito simples. No nosso estatuto prevê o seguinte, as pessoas entram de associados na corte, depois eles preenchem um formulário onde se faz algumas perguntas indiscretas, né? Porque na mediação e na arbitragem se trabalha com sigilo, certo? E aí, isso aí, com a documentação que ele tem, isto é apreciado na corte, é apreciado pelo nosso diretor técnico, pela diretoria executiva, e depois é levado ao conselho de administração da corte, e a pessoa então fica credenciada e faz parte do nosso rol de árbitros, certo? Muitos têm ido lá na corte pedir informações, a gente passa, então eu passo semana que vem para pegar o formulário e já levo, certo? E não volto mais. Outros pegam o formulário, semana que vem eu trago. Não tem dúvida? Pode, semana que vem eu trago. E também não aparece, porque tem umas perguntas indiscretas, né? Porque nós trabalhamos com sigilo de terceiros, não podemos admitir qualquer pessoa que não tenha uma referência, tudo mais, quer dizer assim, para a gente não se incomodar depois, certo? Eu já tive casos, já teve um caso comigo, em que ao instalar a arbitragem, o advogado de uma das partes perguntou, mas eu tenho que só indicar os árbitros que estão nessa relação? Certo, isso aí, expliquei isso aí, disse, não, mas eu não posso, eu peço para suspender para a semana que vem e mando fulano de tal aqui se inscrever como árbitro, vocês aprovam, tudo isso. Não, mas isso é um processo que é um pouco longo, ele primeiro tem que ser sócio, para depois ser árbitro, tem analisado e tudo mais. Ah, não, mas eu pensei que fosse assim, eu vim aqui e indicava qualquer um como árbitro. Nós temos que saber se a pessoa tem conhecimento da arbitragem, um conhecimento de lei, às vezes não precisa nem ser advogado. Em São Paulo, todas as entidades de mediação e arbitragem só admitem árbitros sendo advogados. Nós já tivemos casos aqui com um advogado de São Paulo que veio acompanhar aqui e disse assim, mas como não é advogado? Não, não é advogado, mas é contador, é tudo. E precisamos, não, em São Paulo é só advogado. Mas aqui para nós a exigência não é assim. Queremos também agradecer a presença do nosso renomado jornalista, Cássio Machado. É um prazer em revê-lo, obrigado pela sua vinda. Cumprimente o mestre, professor José Luiz, presidente do Conselho da Corte Catarinense, e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde a todos, boa tarde ao senhor. Boa tarde. A minha pergunta é a seguinte, qual é a vantagem de levar uma ação jurídica para a arbitragem? O senhor quer saber qual é a vantagem de levar para a arbitragem? O doutor Ali falou da demora do judiciário, certo? A vantagem é o seguinte, geralmente nós temos menos casos que o Poder Judiciário. Temos menos formalidade, certo? Uma parte do procedimento pode ser oral, desde que as partes concordem. Não precisa lavrar, simplesmente constar os aspectos principais na ata, não precisa colocar tudo isso aí. E a lei de arbitragem diz o seguinte, todos os procedimentos devem terminar em 6 meses. Se, às vezes, o processo é mais complicado, certo? E, então, a gente faz uma prorrogação, certo? Até a fazer a conclusão. A vantagem é essa. E a vantagem também é o custo que é mais barato. Só para dizer assim, só para esclarecer, a taxa de registro nossa é calculada 0,1% sobre o valor dado para o procedimento, com valor mínimo de R$ 125, certo?
Só para explicar para vocês, a Câmara da Fiesp de São Paulo, ela cobra 0,5%, certo? Sobre o valor dado, quer dizer, 5 vezes mais. Então, isso aí, e depois também a facilidade do entendimento e a facilidade de contato com os árbitros, inclusive. E na corte não se exige advogado. Nós aconselhamos que todas as pessoas levem o seu advogado, tenham as coisas representadas pelo advogado para fazer o acompanhamento. Mas a lei que regula a nossa arbitragem não faz essa exigência nenhuma, mas permite, e nós fizemos questão, quando dizer, eu não preciso de advogado. Então nós fizemos constar da ata inicial que a parte foi solicitada a indicar um advogado e ela diz que não precisa. Certo? Isso aí são essas vantagens. A vantagem maior mesmo, certo, é a redução de custo e a facilidade de contato. Essa é a grande certo. Ele é mestre, obrigado. Professor universitário, doutor Hernani Luiz, obrigado pela sua vinda. Prazer em conhecê-lo. Por favor, cumprimente o nosso presidente, professor José Luiz, e faça a sua importante pergunta, por favor. Boa tarde, Tadeu. É uma honra poder participar desse programa. Boa tarde, professor Sobieraski, presidente do Conselho de Administração da Corte Catarinense de Mediação e Arbitragem. Bom, nessa oportunidade nós aproveitamos então para popularizar um pouco mais o entendimento disso. Doutor, eu gostaria então que o senhor pudesse explicar para as pessoas ou relatar, trazendo para o pessoal, já que todos nós ouvimos falar de arbitragem como algo distante, na maioria dos casos, estatisticamente, quais são os problemas que as pessoas levam à corte para que sejam solucionados? Boa pergunta. Por exemplo, assim, todos os conflitos, todas as divergências podem ser levadas para serem resolvidas ter na corte, desde que tratem de direitos patrimoniais disponíveis. Quem não tem a disposição sobre os seus bens não pode participar, levar qualquer problema, nem mesmo, por exemplo, na corte, nem mesmo que tenha um grande interesse de resolver tudo mais, mas se não tiver o direito patrimonial disponível, nós não podemos atender nenhum. Porque o direito patrimonial, aquilo que for de direito patrimonial indisponível, isto é da esfera do poder judiciário. Quer dizer, um exemplo desse é os casos de menores, né? Se o menor tem uma propriedade, tem uma disputa sobre isso aí, deve ser tratado no poder judiciário. Nós não temos esta competência, certo? Quer dizer, o que se baseia mesmo conosco é o direito patrimonial disponível. Aqui, no nosso caso, o que ocorre mais é a parte relacionada à locação. Locação de apartamento, locação de casas, aquilo que consta ali do contrato, renovação de contrato, fixação de valores do contrato, quer dizer assim, todas essas coisas, esse é o maior nicho que nós temos, certo? E inclusive também em menor proporção, aqueles contratos de aquisição de imóveis, que quando a pessoa faz, está tudo muito bonitinho. Depois, na sequência, começam a surgir problemas e tudo mais. Muitos deles estabelecem regras para ter o aumento da prestação, tudo isso, certo? E esses são os dois casos que nós temos mais. É locação imobiliária, certo? O aluguel e esses contratos específicos de compra e venda de bens. Recebemos outros casos também, certo? E uma coisa deve-se dizer, nós não somos agência de cobrança. Nós não fizemos cobrança. Discutimos sobre a razão ou não ser da cobrança, mas nós não somos agência de cobrança de forma nenhuma. Certo? Só queria dizer que o advogado que fez a pergunta é árbitro da corte,
já proferiu sentenças e, além de tudo, é meu filho, tá? Tá bom. Está no mesmo caminho. Tá. Queremos também cumprimentar o nosso querido pastor José Taborda. Parabéns pela sua abertura do show da tarde. Por favor, cumprimente o professor José Luiz e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde a todos da mesa. Boa tarde, doutor José Luiz. Como se processa o encaminhamento de um processo para a corte? Né? Que vias uma pessoa pode ela mesma encaminhar o seu assunto? Ou tem alguma via oficial para os assuntos serem encaminhados para ser tratados dentro da corte? Eu queria também saber qual é a diferença entre mediação e arbitragem. Tá, olha. Da mediação, já vou ver. O senhor quer saber como é que chega na corte para resolver? Isso é. A pessoa pode ir sozinha ou através de advogado, levar um pedido para estabelecer uma arbitragem referente a este fato, assim, assim, certo? Já faz a descrição, não precisa ser uma petição muito rebuscada, de forma nenhuma, certo? A pessoa chega lá, dá entrada, paga a taxa de registro e nós chamamos a outra parte para ele comparecer, certo? Se neste contrato tem a cláusula compromissória, que é uma cláusula que diz que as divergências e conflitos que surgem a respeito desse contrato são resolvidas na Corte Catarinense em mediação e arbitragem. Esta cláusula, né, obriga a pessoa, tendo qualquer divergência, a fazer através de arbitragem. Quer dizer, com essa cláusula a pessoa não pode ir em juízo de forma nenhuma, porque o acesso à justiça, a pessoa opcionalmente arrumou uma outra solução, que é a arbitragem. Aí, como eu vinha dizendo, chamamos a outra parte vem. Nós fizemos uma explicação como é que funciona a arbitragem, certo? Mesmo a outra parte tendo advogado. E quais são os andamentos que tem. A partir daí, a parte que foi chamada, ela tem um prazo para oferecer a contestação dela, certo? E o processo ainda continua, com apresentação de provas, ouvido de testemunhas, depois alegações finais e depois a sentença. É isto o que nós fizemos, certo? Quer dizer assim, e procurando fazer da maneira mais desinformalizada possível, né? Certo. Tem coisas que a gente tem que registrar, as reuniões, as atas, isso e tudo, mas tudo isso pode ser por resumo. O senhor queria saber por que mediação e por que arbitragem, certo? Na arbitragem, tem um árbitro que, se as pessoas não se entenderem, o árbitro para dar sentença. Na mediação, o mediador, também escolhido pelas partes, ele ouve as partes, também a parte é chamada, então o mesmo ritual é chamado, se reúne numa sessão de pré-mediação e um mediador designado faz uma explicação, escuta, explica para eles como é que ocorre, certo? E este mediador não pode dar sugestões, nem pode dar palpite. Ele simplesmente vai controlar, quer dizer, para que as partes não fujam do objetivo principal, que era resolver o ponto X. Não fujam dali. E fica colhendo as informações das pessoas, certo? Até que ela chegue a um ponto, né, em que possam fazer o acordo ou possam não fazer. Existe um fato ocorrido, não foi conosco, certo? Nem foi aqui no Brasil, em que se fazia uma mediação e no correr da mediação uma das partes disse: mas isso aqui não vai se resolver nunca, porque por isso já morreram, os nossos avós morreram por causa disso, os nossos pais nunca resolveram e nós é que estamos resolvendo. Aí o mediador perguntou: sim, não, agora me esclarece o que é que houve. Por que que os avós de vocês morreram por causa disso? Aí ele explicou o seguinte, que
os avós dele, a família, tinham terras contíguas e passavam o rio. Deu uma enchente um pouco maior do que o normal e o rio mudou o curso. Tirou terra de um lado e passou para o outro, né? E eles nunca mais se entenderam, certo? Porque aquele que recebeu a terra disse assim, o meu terreno foi aumentado. A divisa na escritura está aqui, é o rio, isso de cá é meu. E morreram os dois, se mataram os dois por causa disso. Se mataram os dois. Os avós, os pais nunca conseguiram, os filhos nunca conseguiram resolver. E a batata ficou para os netos. E aí, e já tinham feito uma porção de tentativas. E quando esse aí contou, aí o mediador disse, não, então aqui nós temos que conversar diferente. Temos que saber o que é isso aí, a quem pertence e a quem não pertence. A quem não pertence. Para ficar a decisão disso. Aí dizia assim, isso aí nós estamos discutindo a vida toda, tá? Aí disse, então nós temos que começar de novo de tudo isso aí, ouvir a outra parte. Se vocês quiserem, nós suspendemos, como vem outro dia aqui para a gente conversar, ou continuamos hoje. E eu sei que eles foram conversando em outras sessões e chegaram finalmente a um acordo, e resolveram a pendência que eles tinham, que era do rio ter mudado a posição dele em virtude de uma enchente, né? E isso aí acontece muito pelo nosso interior, né? O rio muda de curso, né? Pelo o volume que tem. Mas só que aí, o mediador tem que ser mais psicólogo, tem que ser mais observador, quer dizer assim, e começar a captar e entender o que as partes dizem, o que elas dizem, né? Porque aí, se as partes não contam tudo, como nesse caso que eu falei, até que um dia contaram, aí o mediador disse, não, então agora nós temos que focar aqui, não é a terra que fica do lado, focar aqui, como é que fica depois dessa consequência da enchente que já tem tantos anos. Isso é a mediação. Mediação é chamar as partes e elas procurarem se entender. Certo. Mas o mediador só comanda. Ele não dá palpite, não dá sugestão. Só não deixa passar alguma coisa que seja de forma a não obedecer à legislação. Obrigado pela sua pergunta. Queremos também agradecer a presença do nosso futuro prefeito lá de São Pedro de Alcântara, doutor Valmor Matei. Obrigado pela sua vinda, um prazer em revê-lo. Cumprimente o presidente do Conselho da Corte Catarinense, o professor José Luiz. E faça a sua pergunta, por favor. Tadeu, boa tarde. Enei, te esperamos na prefeitura em 2017. 2016, votamos no senhor, 2017, o senhor reassume a prefeitura. Obrigado, Tadeu. Eu queria, Tadeu, pedir permissão. Nós estamos no multiuso, exatamente discutindo a saúde de São José. Hoje está se realizando, neste momento lá, no qual pedi permissão à secretária, na condição de delegado dessa conferência, para que também viesse prestigiar essa mais nobre mesa redonda. Não poderia eu deixar de vir. E me preparei, me programei para essa mesa, porque aos meus 65 anos, filho de um pai humilde, filho de uma família tradicional de italianos, me orgulho, se hoje tivesse que ir, digo ao senhor, já iria feliz como pai, e também tenho filhos formados, tal qual também advogada. Mas, como pai humilde, eu já iria feliz por estar à frente dos senhores, de todos os senhores jovens e nós mais jovens. Me sinto triste quando vou ao fórum e vejo, chegando lá, sentenciado porque meus cachorros incomodam o vizinho. O advogado orienta a comunidade em volta e faz um abaixo-assinado, levam e lá fomos sentenciados a pagar um salário mínimo e por 2 anos, a cada 90 dias que é do conhecimento dos senhores, passa lá e fazer uma assinatura. E naquele momento eu questionei, pedi permissão à meretríssima e se eu poderia me manifestar. Ela perguntou, o senhor tem um advogado? Eu digo, eu gostaria, mas nesse momento eu não tenho como pagá-lo. É um profissional, ele tem que ser remunerado. E constava nos laudos lá, nos autos, que eu tinha pastores pitbull,
cachorros pitbull. Eu sempre tive vira-lata. E estavam lá as fotos que foram levadas. E não tivemos direito à defesa em nada. Lá tem uma outra situação onde nós somos uma questão que fomos ameaçados de morte. Até hoje, pasme os senhores, vai para 2 anos, o nosso Ministério Público, o nosso Judiciário nunca nos chamou. Será que esses 100 milhões de processos aos senhores juízes não está na hora de usar a corte? Que saiu daqui enobrecido, sabendo que os senhores existem? Ou talvez, como sugestão, não está na hora de abrirmos as portas, como Colônia Santana, São Pedro e outros lugares, para que os senhores também venham a público e dizer que a corte existe e nós seremos melhor orientados? Ó, a sua pergunta pode distribuir. Já vou fazer, distribuir um folder que nós temos, certo? E que explica as coisas da corte direitinho. O senhor, como prefeito de São Pedro de Alcântara, o senhor sente essa dificuldade das pessoas que vão lá... Eu queria pedir uma permissão ao senhor. É? Eu não sou prefeito. Prefeito lá é o Juscelio Kremer Palica, né? Só para deixar claro ao vivo, né? Tá. Mas o senhor sente estes problemas lá no município, né? Porque as pessoas, como tem falta de outras informações, elas correm à prefeitura, né? Para encontrar. E a prefeitura não tem esse campo, não tem esse poder de decidir esse troço tudo, certo? Mas uma das soluções, como o senhor disse, para fugir desses 100 milhões de processos, é incentivar essas entidades de mediação e arbitragem, certo? E uma coisa muito séria já que surge é a forma de se constituir essas entidades. Eu fui com o pessoal da corte numa universidade do interior do estado e nós falamos, fizemos uma palestra sobre mediação e uma palestra sobre arbitragem. Fomos lá, certo? E quando veio para as perguntas, teve uma pessoa, teve um aluno, a pensar, mas o senhor diz desse negócio de arbitragem e quando a arbitragem pega e vai embora para o dinheiro. Disse, como que é isso? Não, é que aqui foi, veio um pessoal aqui, montou um cursinho de mediação e de arbitragem. Quando terminou o curso, eles deixaram uma sala alugada, mobiliaram a sala, tudo aquilo, para funcionar. E foram embora. E tinham feito uma campanha já no comércio para as pessoas encaminharem para essa entidade, né? As obrigações que as pessoas tinham que pagar nos estabelecimentos comerciais e não pagavam, eram devedores. Não é função específica nem de mediação, nem de arbitragem. Mas, se recebeu, estava certo. Aí ficou o pessoal, aí eles foram ver, aquele pessoal que veio dar o curso lá, tinha alugado a sala, mas não tinha pago o aluguel, nem deixado dinheiro para o aluguel. Compraram móveis, também não pagaram, deixaram para eles pagarem. A coisa ficou tão complicada, certo, que esse pessoal que eles deixaram lá não era pessoal da terra, era pessoal deles. Um dia, estava uma placa na porta que eles tinham fechado e acabou-se. Levaram os comprovantes de dívidas e o dinheiro que receberam também levaram. Como é que é isso? Só. Isso aí é uma coisa. Entidade de mediação e de arbitragem tem que funcionar com o pessoal da terra. Pode ter supervisão de outra pessoa, supervisão de outra entidade, mas quem tem que fazer esse embate direto é o pessoal da terra. Senão, os que estavam ali não tinham compromisso nenhum com a terra. Nada, nada, certo? Há um dia que eles viram que o dinheiro não estava entrando o suficiente para pagar o aluguel e pagar os móveis que tinham ficado ali, eles puseram, estamos fechando e estamos indo embora. E levaram a documentação que receberam para comprar, e levar o dinheiro que tiveram para comprar também. Isso aí acontece. Ainda tem um tempinho para... Cessou? Depois do show da tarde... Eu queria acrescentar mais uma coisa ali. Ah, eu quero dizer para o senhor que eu já fui procurador-geral de São Pedro de Alcântara, porque eu fui de São José e naquele tempo São Pedro pertencia a São José, tá? No tempo dos recitivos, certo? Eu fui procurador lá.
Ele me trouxe da universidade para trabalhar com ele lá, porque ele disse, eu preciso do senhor lá, vá comigo lá. E eu tive com ele, fiquei depois até metade do governo do Germano Vieira, que tinha ganho a eleição, aí depois eu tive que sair para ficar só com a universidade. Depois do show da tarde, depois das 14 horas, se vocês precisarem fazer mais perguntas, o professor vai estar à disposição. Porque o relógio... Justamente. Nós temos tempo aqui, ó. 2 horas o programa termina, então nós temos que dar uma acelerada. Por isso que eu não gosto de andar, por isso que eu não gosto de andar de fusquinha, eu gosto de andar de Ferrari. Porque Ferrari é mais rápido. Nós também aceitamos a Ferrari, tá? Em pagamento da permanência aqui, tá? Sandra Pereira Sutil, a sua pergunta, por favor. Nós temos que dar uma aceleradinha. É uma alegria tê-la aqui no programa e tenho certeza que todos agora, os espectadores... Agora eu termino as pernas, porque pergunta de mulher, lá vem coisa escondidinha. Nós temos as vantagens da mediação nos termos práticos e nos termos pessoais. E eu gostaria de falar dos termos pessoais, né? Sobre os conflitos que são sanados através da mediação e reduz o desgaste emocional. Isso procede? Procede. E procede porque os senhores todos que já foram chamados para ir em juízo, para prestar depoimento, procurar alguma coisa, todas as pessoas chegam tensas. Ninguém vai a juízo se não ficar um pouquinho. Às vezes até o advogado, né? Tem que resolver lá. Como é que vem essas testemunhas hoje, o que é que vai ser isso, certo? Até o advogado fica preocupado com aquilo ali. Na arbitragem e na mediação, a primeira coisa que se faz é deixar as pessoas à vontade. Na arbitragem não se exige que se vá de terno e gravata, nem árbitro, nem mediador. Não se exige que as pessoas que vão vá de terno e gravata, e da forma mais formal e possível, certo? Porque o trabalho inicial do mediador ou do árbitro é deixar as pessoas em condições de ficarem tranquilas para falar com bastante calma e exporem as coisas, certo? Porque enquanto a pessoa estiver tensa, a pessoa acaba não revelando as coisas, certo? Às vezes a gente fala, né, doutor? Fala com testemunhas e diz, ah, mas eu estava tão nervosa que acabei não contando o que eu queria contar. Mas por que? Não, estava muito nervosa. Estava muito, muito nervosa. Não deu para contar. Certo. Principalmente as mulheres. Tem que ter calma para falar isso. E isso aí a gente procura passar para as pessoas, né? Porque resolver qualquer questão, por menor que seja, sempre tem uma carga emocional muito grande. E se nós pudermos primeiro descarregar essa carga emocional, deixar a pessoa com bastante tranquilidade, aí é fácil de se tratar, de conversar, porque ninguém quer investigar a vida da pessoa. Nós temos que esclarecer aquele problema, aquela discordância que a pessoa levou para ter uma solução. Porque se levou, já não conseguiu resolver antes lá. Queremos também agradecer a presença do nosso querido pastor Ivanir Rodrigues. Obrigado pela sua vinda. Por favor, cumprimente o professor José Luiz e faça a sua pergunta. Boa tarde ao Tadeu, aos colegas da mesa e em especial ao doutor José. Eu gostaria de saber ou perguntar, foi ventilado na imprensa a respeito de uma alteração que houve pela presidência, sobre essa questão da arbitragem. O senhor poderia nos explicar que alteração foi essa, como é que ficou, se melhorou, se ficou pior, como é que é, para a gente saber. Obrigado. O presidente Dilma falou alguma coisa sobre arbitragem, mudança, melhorou, piorou, enfim? Não. O seguinte, nossa lei é de 1996. Não é... A arbitragem não é novidade brasileira. A arbitragem, ela é mundial, certo? A nossa lei de 96, ela não tem experiência brasileira, ela foi mais ou menos uma cópia da legislação de vários países, certo? Quando começou.
há anos precisava ter algumas alterações, e agora, dia 26 de março, foi sancionada a Lei 13.129, que trouxe algumas inovações para a arbitragem. Inclusive, resolveu um problema muito sério, porque sempre se dizia, a lei anterior, que o que fosse da área da administração pública não era resolvido por arbitragem. Esta lei agora, ela determinou que também pode resolver os assuntos da administração pública. Quer dizer que os contratos que o governo faz para construir ponte, estrada, reformar, isso aí, o contrato para resolver o problema da ponte Ercílio Luz, tudo isso pode ser resolvido agora por arbitragem. Não precisa mais o poder judiciário, certo? E, inclusive, isso aí abriu um leque muito grande, porque ainda diz o seguinte, que a autoridade que deu início à arbitragem, essa autoridade deve acompanhar, inclusive, até a solução. Certo? Para dizer, não, mas isso aí quem fez foi o meu anterior, e eu não sabia disso, mas isso aqui eu não quero continuar. Vinculou a autoridade a resolver aquilo ali, certo? A acompanhar até o final, para não ter um subterfúgio. Senão, vamos dizer assim, um prefeito, um governador, o presidente, mudava aquele um, punha o outro, não, mas isso aqui foi do anterior, e eu não quero mais isso aqui. Ia criar uma confusão maior. Por isso a lei diz, quem começa deve acompanhar. Queremos também agradecer a presença do nosso artista renomado, Dário Franz. Obrigado pela sua vinda. Cumprimento essa estrela aqui, o nosso professor, nosso mestre, José Luiz, e faça a sua pergunta, por favor. Bom, boa tarde ao professor José Luiz, o Tadeu e os demais desta mesa redonda. A minha pergunta é, pode haver recurso contra essa sentença? Esta sentença? O senhor quer saber se na decisão arbitral pode haver recurso? Não. As sentenças arbitrais, elas são irrecorríveis, são definitivas. Certo. No entanto, pode haver pedido, pode haver o chamado embargo de declaração de esclarecer pontos da sentença que não ficaram bem esclarecidos, esse posso todo certo. Se no processo tiver irregularidade, ou o árbitro tivesse impedimento de atuar aquilo ali, o que diz o artigo 32 da lei da arbitragem, isso aí a parte tem 90 dias para entrar em juízo e questionar aquilo ali, inclusive pedindo a nulidade da sentença. Até se a sentença não esclareceu os pontos que deveria ter, certo? E se o juiz admitir, pode determinar a anulação, a nulidade daquela sentença e voltar para que outra sentença seja proferida, né, atacando aqueles pontos que foram levantados, que foram levados a juiz. Mas apelação não tem. Apelação não tem. Quer dizer assim, a questão de mérito não se resolve. Se mexe nessa questão processual de não ter, às vezes, o árbitro, vamos dizer assim, de ter o árbitro, impedimento de ser árbitro, porque era amigo do fulano, era parente desse, era isso, isso aqui. Tem que ser uma pessoa, porque o árbitro tem que ser imparcial, certo? Ele tem liberdade de convencimento, mas não pode, tem que ser imparcial. Queremos também agradecer a presença do meu amigo Beto. Obrigado, Beto, pela sua vinda. É sempre um prazer em revê-lo, de estar junto com você. Parabéns pelo resultado das suas atividades. Cumprimente o nosso professor e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, senhor José. Boa tarde. Tadeu, ouvintes e colegas. Eu gostaria de saber quais os conflitos que não são atendidos pela arbitragem ou... O que não é atendido, por exemplo, é, por exemplo, assim, a pessoa para requerer tem que ser capaz. Incapaz não pode. Os menores não podem, de forma nenhuma. Certo? E se discute bens que estejam, vamos dizer, já resolvidos em juízo, né? Certo? Ou que
têm bens penhorados, bens hipotecados, bens que a própria justiça colocou sobre eles para que eles não fossem movimentados. Por isso que diz, pessoa capaz e direitos patrimoniais disponíveis, certo? O que a pessoa não puder dispor, assim, daquele contrato, não pode de maneira nenhuma estar. Certo? E também não resolve problema de família, não divórcio, separação, não. O que pode é as partes se reunirem, num caso de separação, de divórcio, em uma sessão de mediação, para eles discutirem a situação deles, para depois irem a juízo para fazer a separação ou o divórcio. Hoje, separação e divórcio já pode ser feito diretamente em cartórios, né? Não precisa ser mais em juízo. Certo? Mas a arbitragem não recebeu essa competência. A apresentação dele aqui no show da tarde hoje foi um show. A apresentação dele foi um show. O Alex, o Alexandre, Alessandro Montanha, Montanha, parabéns. Parabéns por essa montanha de sucesso. Cumprimente o professor e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde a todos, professor. Uma pergunta simples, como é pago a arbitragem? Existe uma tabela fixa? Como é que é paga a arbitragem? Como é pago a arbitragem? Tem uma tabela fixa? Como que paga? Sim. Em dinheiro, né? Se tem tabela. Dinheiro, cheque, né? Tá. Tem tabela? Mas, nós temos uma tabela, certo? Temos uma tabela de taxa de registro, temos uma tabela da taxa de administração, do percentual que o árbitro pode receber, com mínimos e máximos, tudo isso, nós temos temos tabela de tudo isso aprovado. Cada entidade tem a sua, certo? As nossas aqui, ou tendo as nossas condições, elas são de valores mais baixos, né? As entidades de São Paulo, certo, só para dizer assim, do Rio de Janeiro e de Minas, e essas taxas já são mais elevadas. Nós cobramos, tá? Porque nós temos que ver, sim, quer dizer, assim, o sentimento que o nosso povo tem, a adesão que o nosso povo tem, que não é ainda tão grande, então nós temos que ter que esses preços sejam, que estes valores sejam convidativos. Queremos também agradecer a presença desse imortal do nosso internacional, Raul Seixas. Obrigado pela sua vinda, cumprimente os pares, cumprimente o nosso presidente do Conselho da Corte Catarinense, mestre professor José Luiz, e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde a todos, boa tarde Tadeu, boa tarde amigos da mesa, telespectadores. E o senhor José Luiz, a pergunta é o seguinte, qual é a base jurídica da arbitragem para resolver problemas de outras pessoas? Eu no final não entendi a sua pergunta. Qual a base jurídica da arbitragem para resolver problemas de outras pessoas? O artigo 2º da lei da arbitragem diz que as arbitragens podem ser de direito ou de equidade. A arbitragem de direitos tem que respeitar a legislação. Por isso, quando se faz o início da arbitragem, se pede para as pessoas dizer qual a lei que deva servir de orientação para resolver este caso. E existe a equidade, que vai resolver de uma maneira sensível, sem se preocupar com as disposições de lei. Mas não pode resolver contrário ao que diz a lei, certo? Não vai ter um fundamento na lei. Mas a arbitragem de direito tem que ter fundamento na lei, certo? Vou acrescentar um pouquinho a sua pergunta. Se numa arbitragem, num contrato internacional, as partes disserem assim, nós queremos que seja usada esta legislação de tal país que é fora do Brasil, pode ser admitido aquilo ali, vai ser usada aquela legislação direitinho. Quer dizer, a legislação e estas decisões nunca podem ferir os bons costumes nem a ordem pública. Isto é desse artigo 2º.
da lei da arbitragem. Queremos também cumprimentar mais uma vez a Suporto. Suporto, que faz um trabalho importante. Eles são especialistas também da lei Rouanet e outras atividades. É uma Suporto, uma empresa diferenciada. As principais empresas brasileiras estão vinculadas a Suporto. Por isso que eu falei que é uma empresa diferenciada. Dr. Rubens José Martins Abreu Filho, obrigado pela sua vinda. Foi um prazer em revê-lo. Parabéns pela indicação do nosso mestre, professor José Luiz, falando de um produto tão importante que é o Conselho da Corte Catarinense, onde tem essa especialização em mediação e arbitragem. Por favor, cumprimente os pares, cumprimente o professor José Luiz e faça a sua importante pergunta, por favor. Bom, vamos aplaudir o doutor Rubens! Primeiramente, agradeço esse espaço que tu dá, o Tadeu, que é muito importante isso aí. Porque as pessoas hoje nós estamos atingindo aqui um público muito além do que imaginável para estar sabendo essas explicações de mediação e arbitragem. Tá? Isto é o futuro. Se vocês estão reparando, em grandes jornais estão se falando em mediação, nova lei da mediação, quer dizer que da arbitragem, perdão. Isso está realmente, para o propósito da corte, é muito bom essa publicidade que tu deixa a gente amparar as pessoas. Tá? Eu só queria deixar só um assunto que eu queria dizer, que o professor ele comentou ali, que as pessoas às vezes querem ser árbitro mediador, mas para ser árbitro mediador, primeiro não tem que ter aquele pensamento imediato em querer ganhar dinheiro, certo? Muitas pessoas querem ser, depois perguntam para a gente assim, mas quanto ganha, quanto não ganha, dá para ganhar, vamos ganhar? Se pensa assim, então esqueça, porque isso não vai te levar a lugar nenhum. Nós temos que trabalhar num sistema, aos poucos vem de acordo com o nosso trabalho. Então, só estou dando essa ressalva, né, professor? A gente explica tudo e o pessoal some. Né? E outra coisa que o professor falou bem também, que acontece, as pessoas querem se tornam árbitro mediador, daí vai na internet e vê, tem carteira de juiz arbitral sendo vendida, tem aquelas carteiras, então o pessoal compra a carteira daquela e sai por aí dando carteiraço, arranjando namorado, dando carteiraço, fazendo acontecendo. Isso aí, a corte não pactua com esse sistema, porque isso até é ilegal, isso aí, porque nós só somos juízes e árbitros e mediadores, no momento do nosso ato, no momento que nós estamos trabalhando, nós somos considerados juiz como se fosse juiz togado, juiz de direito, certo? No nosso ato, fora somos pessoas normais, só queria esclarecer isso. Mas eu quero, o que eu vou perguntar para o professor? São 10 anos com ele na corte, no dia a dia, fica até uma coisa a perguntar, mas o que eu vou perguntar? Professor, eu queria que o senhor me explique, então, a posição da mediação em causas trabalhistas. Mas antes disso, eu só queria dizer também para vocês que o professor até me conteste se eu estiver errado, que para as partes tem que estar ambas com o âmbito de fazer a mediação e arbitragem. Nenhuma pode ser forçada, certo? E um detalhe também, nenhuma das partes tem que estar em litígio judicial com uma ou com outra, certo? Acho que o professor entendeu, isso eu queria que explicasse. E na parte trabalhista, professor, como é que fica a relação para fazer acordos na parte trabalhista? Ainda disse que é amigo, né? É amigo. Mas é o seguinte, a legislação brasileira, ela diz que cabe mediação nos casos de dissídios coletivos, casos de greve, tudo. Não fala em dissídio individual. E os tribunais do trabalho têm uma tese de que, como a Constituição brasileira de 88 não fala nos dissídios individuais, eles não podem ser submetidos à mediação. A arbitragem nunca. Não pode ser submetido à mediação. Então, não cabe de forma nenhuma. Mas só quero acrescentar, como não cabe, certo, se as pessoas procuram, a gente faz mediação, certo, em questões trabalhistas, isso aí, certo. Mas em São Paulo, existem várias entidades que só trabalho com mediação trabalhista, só. E uma vez em São Paulo eu perguntei para um presidente dessa entidade, sim, e aqui, os nossos tribunais aqui não criam caso nenhum, aceito. Porque eles dizem, desafoga o serviço nosso, outras coisas andam, certo? E diz assim, mas e qual é a percentagem desse pessoal que vai para a justiça? Olha, a percentagem que vai não chega a 1%. Sim, e deste 1%,
O que é anulado, é reformado e tudo mais. Deste 1%, o que é reformado e anulado também é 1%. Se até a quantidade é tão pouca, tão pouca. Queremos também agradecer a presença da nossa professora, jornalista, que está chegando do Rio Grande do Sul, para levar um mimo de mãe para o filhão dela. A Pasha voltou mais feliz, com uma face já mais gostosa. Eu peço que ela cumprimente os pares, cumprimente os nossos telespectadores, dê 3 passos aqui à frente, faça a sua brilhante pergunta, recebendo os aplausos! Obrigada. Passou o sufoco, está tudo bem. Eu tenho uma pergunta para fazer para o senhor, que aproveito a sua presença também. Eu pertenço a 2 entidades culturais, socioculturais, a ALB e a Aliflor, de escritores. Nós não temos sede. Eu sou aposentada pela Radiobras, ex-Agência Nacional da Presidência da República. Eu me aposentei em 97. Em 99, extinguiram a sucursal aqui em Florianópolis, em Porto Alegre, em outras capitais. Só que no edifício Praça 15, 7º andar, nós temos 4 salas ociosas desde aquela época, patrimônio da União, e já vou terminar, isso é importante. E várias entidades sem fim lucrativo, reconhecidamente, que não tem lugar para fazer as suas reuniões, como as minhas 2 entidades. E nós não conseguimos o espaço para nós. É patrimônio da União. O que é que pode se fazer? Por favor, dá uma luz para nós. Minha senhora, agora, com a nova lei que trata da administração pública, dos contratos, certamente vai tratar das concessões também, que ela vai entrar em vigor 60 dias da sanção, vai entrar em vigor dia 27 de julho. Se não der para resolver amigavelmente por negociação, pode se pedir através de arbitragem. Certo? E se tentar resolver. Porque até agora a lei não admitia nada de arbitragem na administração pública. Agora essa alteração possibilita isso aí. Certo? Só que aí a gente tem que ver a característica do problema para ver se cabe. Se a senhora quiser, nós estamos lá na corte, toda a tarde, a senhora vai lá, a gente senta, conversa, tudo. Só marca antes, porque às vezes a gente tem audiência, tem sessão, tudo mais, aí não dá para ter. Mas a senhora vai lá, que a gente conversa e vê o que se pode resolver. Obrigada! Obrigada! Todos nós vamos ficar de pé, todos nós, inclusive o nosso convidado central, por favor, por favor. É um show da tarde, ao vivo, para todos os nossos catarinenses. Nós recebemos hoje o presidente do Conselho da Corte Catarinense, o mestre professor José Luiz. Obrigado pela sua vinda. Vossa Excelência agora vai ter 2 minutos para fazer uma avaliação de todas as perguntas, 2 minutos. Portanto, ele vai se dirigir até o centro do palco, recebendo os aplausos! Quero dizer para o senhor que o tempo é curto. Tantas foram as perguntas esclarecidas e vejo que, pelo semblante das pessoas, que elas têm outras perguntas a fazer. Certo. E muito interessante que para nós da Corte Catarinense de Mediação e Arbitragem, de ter esta possibilidade de chegar e falar para os senhores, certo? E os senhores vão sair daqui motivados, como se fossem agentes propagadores, não da Corte Catarinense de Mediação e Arbitragem, mas da Mediação e Arbitragem. E a Corte está lá para ajudar vocês, receber vocês, tudo mais. A Corte, ela funciona no prédio da Junta Comercial do Estado, Avenida Rio Branco, número 387. Nesse folder tem o telefone nosso, tem e-mail, tem tudo isso, os senhores podem se dirigir a nós, marcar o dia para ir lá, para a gente conversar, esclarecer essas coisas. E se
aonde vocês têm a relação de vocês, os negócios, os entendimentos, precisarem de uma palestra, precisarem de uma explicação, de uma reunião, nós estamos disponíveis para isso aí. E esta palestra, essa reunião, já vou adiantar. Isso aí não tem custo nenhum. Certo? Só o cafezinho e água, tá bom? Agora o nosso da central vai receber o carinho dos nossos perguntadores. Prazer. Tá, obrigado. Tá. Obrigado. Tá, obrigado. Obrigado, senhor. Obrigado. Obrigado. Está tudo, não? Obrigado, obrigado. Ah, não pegar? É, vem ali. Obrigado. Obrigado, senhor. Obrigado. Seu senhor. Obrigado, senhor. Tudo aí. Tá. Obrigado, senhor. Obrigado, senhor. Tudo bem. Tá. Tá, obrigado. Obrigado, senhor. Obrigado, senhor. Obrigado, madame. Só do senhor com essa alegria. Tá bom. Chega de beijo. Agora é o seguinte, agora você vai ficar estático, Pode sentar. Quem quer sair na fotografia? Você tá... Calma, não levanta a mão. Não levanta a mão. A minha queridinha Ivoneta ali, direitinho ali. Ali, rapidinho ali. Eu pensei que ele era irmão, mas é filho, o filho, por favor, aqui. Doutor Nerils, essa fera! Agora, aqui falta uma pessoa aqui, eu não sei quem é que eu vou botar ali, não sei, né? Falta uma pessoa ali importante, quem é que eu vou botar ali? Eu não sei! Quem é que eu vou botar? Roda o globo aí! Quem é que eu vou botar ali? Roda o globo! Quem é? Ah, o doutor Rubens, doutor Rubens, ali. Mas deixa ele ficar do ladinho aqui, ó. Não, ela fica aqui. Tá bom. Atenção, aperta ali. Ela já aderiu. Tá bom. Vai lá. Ali. Vocês continuem. Eu vou ali tomar um cafezinho. O que é que está escrito aqui, doutor Rubens? Tira a mão. Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina. O Poder Legislativo Catarinense, em sessão especial, presta homenagem à Corte Catarinense de Mediação e Arbitragem, tá? Pela passagem dos seus 15 anos contribuídos para o desafio de conscientizar a sociedade a utilizar os métodos extrajudiciais de resolução de conflitos, atendendo aos princípios de celeridade, credibilidade, baixo custo e satisfação das partes na defesa dos interesses da sociedade catarinense. É isso aí. Cara, sabe ler. Agora aqui, segura aqui. Esse aqui é presente para você, tá, querida? Ali. Tira a foto ali, ó. Ali, ó. Capricha ali. Pega bem. Não sei se a câmera consegue pegar bem ali. Legal. Agora é o seguinte, agora o doutor Nerilson pode sentar. Doutor Nerilson. Vossa Excelência pode sentar lá. Vossa Excelência pode sentar lá. Agora é o seguinte. Agora, calma. Depois, calma. Agora é o seguinte. O microfone. O microfone. O mestre, quer falar alguma coisa? Eu quero falar. Um minuto, que eu já estou atrasado. Tá. Quero agradecer, certo, a esta TV pela oportunidade que nos deu de vir aqui. Quero agradecer também ao mediador Rubens. Não fala dele. Vou falar dele. Agradecer que ele... Trabalhou para que a gente viesse aqui, viemos, um esforço dele. Isso, o Rubens, já vou dizer, o Rubens é um grande mediador. Não elogia. E o doutor Nerilson? É? O doutor Nerilson, é fraquinho? Não. E aquela fera ali, ele é fraquinho? Não. É forte? Não, seguinte, não. Ó, leva essa fera lá para a poltrona dele, direitinho, ali. Ó, chega de beijo agora. Pode sentar. Agora é o seguinte, agora chegou um momento bacana. Obrigado. Agora no show da tarde da Solange Mello. Onde está Solange Mello? Estamos todos prontinhos para nós ouvir a nossa estrela da música brasileira. Ele tem uma interpretação, ele tem um talento. Além da gaita também, ele canta muito, é um tenor renomadíssimo.
Portanto, chegou a hora, a vez, vamos aplaudir Dário Franz! De Vicente Celestino, uma homenagem aos pracinhas brasileiros, em 1946, La mia Gioconda. Ok, Dário Franz. Essa música é uma música difícil, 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 difícil. Difícil e muito linda, pessoal. Modéstia, parceiro, quem fez, fez bem feita. É, essa música também, ela tem uma carga muito pesada, é, né? Porque ela emociona os corações. É? Os corações apaixonados, né? Porque os corações de pedra, ela não mexe, né? O coração de pedra, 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 pedra não fala, pedra não ri. Agora o coração apaixonado, ele se desmancha, né? Borbulha, né? Obrigado por ter vindo e uma ótima semana. Muito obrigado pela oportunidade. Ok, Dário, o show da tarde, ao vivo para todos os catarinenses. Silêncio, silêncio, por favor, silêncio, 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 porque a mesa redonda tem que ter concentração. Tem que ter concentração para que a emoção possa falar para todos nós. E falando em emoção,
Agora, ó, pessoal, é um minutinho, Vem agora o embaixador da paz! Microfone, para o homem ali, rapidinho, meu Deus. É, o pessoal tem que ser mais elétrico. Vamos lá, um minutinho, embaixador. Obrigado pela presença, doutor Salles, da corte. É, sou um homem extraordinário junto com o seu grupo e tem trazido esclarecimentos que nós desconhecíamos. Ele é uma enciclopédia de palavras e honestidade, um coração de bondade, e nosso país está precisando de pessoas que se interessam para o bem dos outros. E, senhor, estou de parabéns. Esse trabalho é um trabalho extraordinário. Não conhecia a corte, já vi falar de conhecimento, e agradeço muito ter essa oportunidade, Padre Soares, de dar essa oportunidade a todos nós. Mas hoje realmente foi uma aula extraordinária e esses homens merecem nossos parabéns. Obrigado. Agora no show da tarde, chegou a hora, a vez do nosso professor Donato! Para saber a importância da arbitragem, da mediação, da conciliação, basta saber que em 2020, daqui a pouco, nós teremos nos tribunais abarrotados com 110 milhões de ações não resolvidas. A que ponto vai chegar? Daí que se desperte para a importância de uma corte, por exemplo. A arbitragem já está espalhada em todo mundo. A arbitragem ela é necessária. A conciliação, a mediação é necessária, até vizinho com vizinho, pequenas querelas. Nos hospitais, até me lembrei uma do hospital, o homem queria sentir as dores do parto juntamente com a mulher e abriu a maior da discussão com ela. Chamaram o médico como árbitro e o médico disse, olha, eu inventei um aparelho que transfere a dor do parto também para o marido. E regulou, nada. Regulou, ele sorria, regulou ao máximo, não deu certo. A mulher teve o neném, teve as dores normais, foram para casa. Chegaram em casa, estatelado na varanda, o corpo do entregador de pizza. Agora no show da tarde, é aquele momento crucial. É aquele momento importante, onde o nosso convidado central, mais uma vez, ele vai ter a oportunidade de se manifestar. Portanto, chegou a hora e a vez do nosso presidente, doutor Valdir! Senhores telespectadores, como é bom nós sabermos que existe nosso país, principalmente aqui em Santa Catarina, pessoas com brio, com coragem de vir na presença de todos os nossos convidados e aos telespectadores, espanar, dizer a você que está em casa, o que é uma reconciliação. Muitos não sabem, mas vou, a partir de agora já passam a saber que no programa Show da Tarde, ele todas as terças e sexta-feiras me traz novidades, são coisas nossas, que o nosso país e o nosso Estado, principalmente, está necessitando de informações. E você, com muito êxito, nossos parabéns pela sua colocação, pelas suas respostas, eu lhe pergunto, você foi ofendido em algumas perguntas ou constrangido ficou? Não. As perguntas foram bem apropriadas, certo, tocaram no foco e tudo mais, fiquei sim, satisfeito, só tenho que dizer o seguinte, do material que eu trouxe para falar, ainda faltou 90%. Telespectadores, aos nossos amigos aqui da mesa redonda, muito obrigado. Obrigado a Tadeu Soares pela oportunidade que você tem me proporcionado. A você, palhocense, estamos de olho em você. Estamos passando todas as mensagens que o nosso amigo Tadeu Soares nos proporciona. Obrigado e uma boa tarde.
A todos e a todas. Está tudo certinho lá em cima, lá? Hã? Ah, é? Pedido para me enrolar, então, rapidinho, logo que estiver pronto, me avisa. Mas, então, eu quero lembrar o seguinte, que sexta-feira agora, vem o Padre Prim, viu? Sexta-feira agora vem o Padre Prim. Então, o tema não vai ser família e filhos, não vai ser família e filho. O Padre Prim, como todos sabem, ele vive para as pessoas, principalmente aquelas pessoas que têm problemas de dependência química e também alcoolismo. Então, a nossa mesa redonda de sexta-feira, e agora chega a hora de eu dar nota 10. Quero dar nota 10. É? Uma ótima semana, e agora fiquem agora com ele, microfone, meu Deus, microfone, Bispo Alceu! Muito bem, senhor José Luiz, doutor José Luiz, amigos, é um prazer mais uma vez estarmos juntos aqui no Show da Tarde, né? E parabéns pelo seu trabalho, muito importante o trabalho de arbitragem, de mediação, né? E isso é importante entendermos que o nosso Deus, ele também é um juiz. Afinal de contas, todas as leis verdadeiras, importantes, vêm de Deus. A própria palavra, a Bíblia Sagrada, ela é um livro onde nós encontramos as leis de Deus. Tanto as leis do Antigo Testamento, quanto também as leis do Novo Testamento. E quando nós andamos na lei de Deus, no caminho de Deus, então o próprio Deus faz com que nós sejamos abençoados, porque é justo que sejamos abençoados, que sejamos vitoriosos em todos os sentidos. Mas o nosso Deus é um Deus que ele tanto faz a lei, como também ele julga e cumpre. E assim, todo ser humano, Deus olha para todo ser humano, mas Deus olha com misericórdia. Porque se Deus fosse julgar ao pé da letra, ele não poderia fazer nada, porque todo ser humano é falho. O senhor bem sabe, né? Quanto ser humano é falho. Por isso que precisa ter juiz aqui na Terra, para julgar exatamente as causas e as divergências e fazer a mediação entre dois pontos que são divergentes. Mas o nosso Deus, ele é um Deus que julga, mas também é um Deus cheio de misericórdia, que perdoa, que purifica, que salva e que nos dá paz. Mas, se nós queremos viver uma vida com Deus, nós precisamos ter em nossa consciência, em nosso coração, que devemos viver uma vida correta, uma vida justa. Dizer a verdade, honestidade, ser correto em tudo aquilo que nós fizermos. Todas as nossas palavras, nossas atitudes, nosso caráter, nossa forma de ser. Se todo ser humano fosse perfeito, não precisaria ter juiz, né? Aí eu sou... Nem lei. Não precisaria ter nada. Mas existe a lei pela falha humana. Existe a lei por causa do pecado. Mas, quando nos voltamos para Deus e vivemos uma vida correta, uma vida justa, a nossa vida é abençoada. Então, isso é muito importante você guardar no seu coração. Mas, também entendermos que quando o Senhor Jesus, ele fez um sacrifício por nós, na cruz do Calvário, ele perdoou os nossos pecados, e hoje, se nós pedimos perdão, ele nos perdoa, nos purifica,
e nos abençoa em todos os sentidos. Mas uma coisa importante, além do perdão, aí Jesus quer que cada pessoa realmente se conserte. Procure viver uma vida correta assim, tua família vai viver bem, teu casamento será melhor, o seu trabalho você será mais produtivo e reconhecido. Porque hoje são valorizadas as pessoas honestas, são valorizadas as pessoas justas, são valorizadas as pessoas que têm coerência, que têm senso de equilíbrio. Então, quanto melhor nós vivermos, quanto mais corretamente vivermos, seremos mais felizes, vivemos com Deus e assim temos uma vida abençoada e entramos no reino dos céus. Por isso, ser justo, praticar justiça, obedecer à lei é a ordem do dia. Não é verdade, juiz? É isso aí, então. Prazer estarmos juntos mais uma vez, finalizando então o show da tarde, dizendo que o nosso Deus é juiz, mas é justo. Mas é misericordioso. E é mediador e árbitro também. E árbitro também. Então, o seu trabalho é um trabalho abençoado. Que Deus lhe dê muita sabedoria sempre. Não é só, né? Não é só meu, todos, não. Não é só meu. É toda uma equipe, né? É uma equipe. Toda uma equipe. Parabéns, então. Tá. Que Deus abençoe a todos. Finalizamos o show da tarde. Fique com Deus.